Pessoal, tudo bem? Eu espero que estejam todos bem. Sejam muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui do canal. Para quem não me conhece, eu sou a Cris Machado e ensino para vocês aqui passo a passo de crochê. Pessoal, na videoaula de hoje eu vou ensinar para vocês a capa de garrafão de água, porém aquele que a bomba vem em cima. Para fazer esse trabalho, eu vou utilizar o barbante 6. Eu vou estar gravando aqui com cru. E quem quiser ver direitinho a capa, vou deixar a foto no início do vídeo para que vocês possam ver. Eu vou utilizar o barbante cru. Esse daqui, ó, que eu estou utilizando, é um cone de 1,8 kg. Esse daqui é o Cadore Cru Premium. Eu amo esse barbante. Vou precisar de agulha de 3,5 mm. Por causa da minha tensão de pontos. Caso a sua tensão de pontos seja mais apertada que a minha, você pode estar trabalhando com agulha maior ou menor, vai depender da tensão do seu ponto. Vou precisar também de 3 flores. Essa daqui é a flor catavento modificada. Tem a videoaula dela aqui no canal e eu vou deixar o link na descrição, que é essa setinha para baixo. Você vai clicar e vai achar a videoaula dela e das folhas também, que a gente vai precisar das 3 flores. A cor vai da sua preferência. Essa daqui é a cor raio de sol da Barroco Multicolor. E também a gente vai precisar de folhas. Eu vou deixar o link da videoaula da flor e das folhas aqui na descrição. Para fazer as folhas, eu vou utilizar esse barroco aqui, ó, Barroco Multicolor, cor 93-92, que é a folha. E para fazer a colagem das folhas e das flores, você pode estar trabalhando com o fio de seda ou com a cola quente. Aqui eu vou colar com o meu bastão de cola quente, que ele tem uma potência boa e não solta de jeito nenhum. Mas você pode estar colando também com fio de seda ou costurando, aí fica a seu critério. Vou precisar de uma tesoura também para arremate. Então, vamos lá iniciar a nossa videoaula. Eu vou começar aqui, ó, com o barbante cru. Eu vou fazer aqui um total de 36 correntinhas. Eu inicio aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Desfiei aqui a minha correntinha. 6, 7, 8, 9, 10, 11. E vou fazer até completar um total de 36. Pessoal, como eu estou fazendo aqui correntinhas, para fechar ela circular, eu vou mostrar para vocês como eu faço para que ela não fique embolada e de uma forma fácil. Eu vou inserir a minha agulha aqui, ó, na primeira correntinha que eu fiz. E vou seguir fazendo. Aqui, eu tenho 11 correntinhas, certo? Eu fiz até a minha correntinha de número 11. Então, a partir daqui, eu vou fazendo, ó, 12, 13, 14, 15, 16. É muito simples dessa forma. 16, 17, 18, 19. Só não deixa a correntinha ficar desfiando. 19, 20... 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Então, aqui prontinho, tem as minhas 36 correntinhas finalizadas. Agora, eu vou simplesmente fazer isso, ó. Eu inseri a minha agulha aqui, ó, na primeira correntinha que eu iniciei e vou puxar aqui, ó. Essa laçadinha aqui para dentro. E aqui tá finalizado as minhas correntinhas, sem ficar torto, olha. Fica certinho. E fica certinho aqui. Aqui é só iniciar agora os meus pontos altos. Tem uma videoaula aqui no canal também que eu ensino passo a passo de como fechar a correntinha circular. Para que a gente, quando você vai fazer uma grande quantidade de correntinha, você tem que vir acertando, acertando para depois fechar. E você fazendo assim já é bem mais fácil. Eu vou subir aqui, ó, 3 correntinhas para dar altura de um ponto alto. E agora, eu vou trabalhar um ponto alto
para cada correntinha de base. Vou fazendo apenas um ponto alto para cada correntinha de base, sem aumentos. Ficando aqui no final com 36 pontos altos. Eu preciso ter no final 36 pontos altos. Eu fiz 36 correntinhas, então no final eu tenho que ficar com 36 pontos altos. Eu vou seguir fazendo aqui, ó, um ponto alto para cada correntinha de base até chegar aqui na última. Quando chegar aqui na última, eu volto para mostrar para vocês como a gente vai continuar. Finalizei aqui, fui fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base até completar os meus 36. Eu venho aqui na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Pessoal, lembrando que eu estou fazendo aqui com barbante cru fio 6, eu mostrei para vocês um cone de 1,8 kg, mas eu não vou gastar isso tudo no, na capa não, tá? Essa capa, ela gasta menos de 600 gramas de barbante para fazer a capa toda, tá? O cone grande é porque é o que eu tenho aqui. Agora, eu vou começar aqui, ó, a segunda carreira. Finalizei aqui com ponto baixíssimo. Vou fazer uma, duas, três correntes. Vou aqui, ó, no próximo ponto alto, eu vou fazer um ponto alto e um aumento no mesmo ponto de base. Ficando assim, ó. Faço uma corrente, pulo um ponto de base, vou no próximo, vou fazer um ponto alto. E no próximo, eu vou fazer um ponto alto e o meu aumento. Faço uma corrente, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. No próximo ponto, eu faço um ponto alto e mais um no mesmo ponto, que é o meu aumento. Uma corrente, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto também e um aumento. E vai ficando assim, olha. Uma corrente, pulo um ponto de base, vou no próximo, faço um ponto alto. No próximo, eu faço um ponto alto também, volto no mesmo ponto e faço um aumento. Uma corrente, pulo um ponto de base, vou no próximo, um ponto alto. No próximo, outro ponto alto e um aumento no mesmo ponto de base. Assim, eu vou fazer em toda a volta, até completar 12 bloquinhos de 3 pontos altos. Finalizei aqui, ó, tô deixando aqui a abertura da garrafa, tá vendo? Do bico da garrafa, que é onde vai ser encaixado a bomba. Finalizei aqui os meus bloquinhos e fico com um total de 12 bloquinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sempre fazendo 3 pontos altos. Um ponto alto aqui, um aqui e um aumento no mesmo ponto. Agora, eu faço uma corrente, vou vir aqui, ó, na terceira correntinha que eu fiz para subir e fecho com um ponto baixíssimo. Faço uma, duas, três correntinhas para subir da altura de um ponto alto. Vou no próximo ponto alto, faço um ponto alto. E no meu último ponto alto, eu vou fazer dois pontos altos, que vão ser o meu aumento. Estou iniciando aqui a terceira carreira. Faço uma correntinha de separação, vou pro próximo bloquinho. No primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto. No segundo, um ponto alto também. E no último, dois, que vão ser o meu aumento. Então, na carreira anterior, eu tinha 3 pontos altos. Nessa carreira, eu fico com 4. Faço uma corrente, vou pro próximo bloquinho. No primeiro ponto alto, apenas um ponto alto. No segundo, apenas um ponto alto também. E no terceiro, dois pontos altos. Um e dois. Uma corrente, vou pro próximo bloquinho. No primeiro ponto alto, um ponto alto. No segundo, apenas um ponto alto também. E no terceiro, dois pontos altos, que é o meu aumento.
Assim, eu vou fazer em toda a volta. Eu vou seguir fazendo aqui e volto para a gente finalizar e iniciar a carreira de número 4. Finalizando aqui a carreira de número 3, e fiquei assim, ó, fui fazendo em todos os bloquinhos. Agora, eu faço uma corrente, venho aqui, ó, nesse primeiro bloquinho que eu iniciei, faço aqui, ó, vou na terceira correntinha, uma, duas, três, na terceira correntinha que eu fiz para subir, eu finalizo com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou iniciar a carreira de número 4, eu vou fazer três correntinhas para subir e dar a altura de um ponto alto, laço a minha agulha, vou no próximo ponto alto e vou fazer um ponto alto. No próximo ponto, um ponto alto. E no último ponto aqui, no meu quarto ponto, eu vou fazer o meu aumento, que vão ser dois pontos altos no mesmo ponto de base. Uma corrente apenas de separação, laço a minha agulha, vou pro próximo bloquinho e vou fazer um ponto alto. No próximo ponto alto, eu faço um ponto alto, no terceiro, um ponto alto, e no quarto ponto, eu faço dois pontos altos, no quarto e último ponto, que é o meu aumento. Então, na carreira anterior, eu tinha 4 pontos, nessa carreira de número 4, eu fico com 5 pontos altos. Faço uma corrente, vou no próximo bloquinho, no primeiro ponto alto, um ponto alto, no próximo, apenas um ponto alto, no próximo, também, apenas um ponto alto, e no meu quarto e último ponto, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Assim, eu vou fazer em toda a volta, nos meus 12 bloquinhos. Eu vou seguir fazendo aqui e volto pra gente finalizar e iniciar a carreira de número 5. Finalizando aqui, ó, eu já fiz uma correntinha, agora, vou vir aqui na terceira correntinha que eu fiz para subir e vou fechar com um ponto baixíssimo. Finalizei aqui a quarta carreira, contando a partir daqui, ó, uma, duas, três, quatro. Vou subir três correntinhas e vou no próximo ponto alto e vou fazer um ponto alto. No terceiro ponto, eu faço também um ponto alto, no quarto também eu faço apenas um ponto alto, e no meu quinto e último ponto, eu vou fazer o meu aumento, que são dois pontos altos no mesmo ponto de base. Iniciando aqui a quinta carreira, faço uma corrente de separação, vou no próximo ponto alto, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto apenas, no terceiro, um ponto alto apenas, no quarto, um ponto alto também. Agora, aqui no quinto e último ponto, eu faço o meu aumento, que são dois pontos altos. Uma corrente de separação, vou no próximo bloquinho, no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, no segundo, apenas um ponto alto, no terceiro, apenas um ponto alto, no quarto, apenas um ponto alto. E no quinto, eu vou fazer os meus dois pontos altos, que são o meu aumento. Então, dois pontos altos no mesmo ponto de base. Assim, vai ficando a nossa carreira, ó. A nossa carreira vai ficando assim, a nossa capinha vai ficando assim. Aqui é a entrada do bico do garrafão. E agora, pessoal, eu vou seguir fazendo isso até completar, ó, eu tenho aqui, contando a partir daqui, 10 carreiras. 10, deixa eu ver, contando a partir daqui, 9 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, são 9 carreiras. Eu estou fazendo a carreira de número 5. E aqui, eu fico com um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos. 6 pontos altos em cada bloquinho. Então, na carreira de número 6, eu vou ficar com 7. Na carreira de número 8, eu vou ficar com 8. Na carreira de número 9, eu vou ficar com 9 pontos altos. Então, aqui, contando a partir daqui, eu vou fazer... Aqui, eu estou na carreira de número 5, contando a partir daqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Eu vou seguir fazendo até completar 9 carreiras. E aqui, eu fiquei com um total de 6 pontos altos, ó, em cada bloquinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, eu vou seguir fazendo até completar 9 bloquinhos, 9 carreiras, contando a partir dessa daqui. E aqui, vai ficar com 10 pontos altos na minha última carreira, na minha carreira de número 9, tá?
aqui em cada bloquinho eu fico com 10 pontos altos. Aí, eu vou voltar com vocês. Então, eu vou seguir fazendo até completar 9 carreiras, contando a partir dessa primeira. Eu tenho aqui a carreira de número 5, então, eu vou fazer até a carreira de número 9, onde eu vou ficar com 10 pontos altos. Aí, eu volto. Finalizei aqui a minha carreira de número 9, eu fui fazendo, ó, sempre fazendo um aumento aqui no último ponto, em cada bloquinho. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreiras. Aqui, na carreira de número 9, eu fico com 10 pontos altos em cada bloquinho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, eu vou iniciar a carreira de número 10, que vai ser apenas ponto alto. Então, eu vou fazer aqui 3 correntinhas para subir e vou trabalhar um ponto alto para cada ponto de base. Sigo aqui fazendo um ponto alto para cada ponto de base, sem aumento. É apenas um ponto alto para cada ponto alto de base. Essa carreira vai ser somente de pontos altos. Agora, aqui no espacinho de uma correntinha, eu vou colocar 2 pontos altos na mesma correntinha de base. Sigo agora fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base. Somente no espacinho de uma correntinha, eu vou colocar 2 pontos altos. O restante será apenas um ponto alto para cada ponto alto de base. Chegando aqui no espacinho de uma correntinha, eu faço 2 pontos altos, 1 e 2. Um ponto alto para cada ponto alto de base. Essa é a carreira de número 10 e é somente pontos altos. Um ponto alto para cada ponto alto de base. Somente no espacinho de correntinha que eu estou colocando 2 pontos altos. Ó, cheguei no espacinho, eu faço 2 pontos altos no espacinho de correntinha. O restante é todo um ponto alto para cada ponto alto de base. Vou seguir fazendo isso em toda a carreira. Para cada ponto alto, eu faço um ponto alto apenas em cima. E no espacinho de correntinha, eu coloco 2 pontos altos em cada espacinho de correntinha. Chegando aqui novamente no espacinho, eu vou fazer 2 pontos altos. Eu vou seguir fazendo isso em toda a volta e volto para a gente finalizar. Finalizei aqui a carreira de número 10, que foi a carreira somente de pontos altos. Fiz aqui, ó, no meu último espacinho de 2 correntinhas os meus 2 pontos altos. No meu espacinho de 1 correntinha, eu fiz 2 pontos altos. Venho aqui na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Lembrando que essa carreira, eu fui fazendo apenas um ponto alto para cada ponto de base, somente no espacinho de uma correntinha que eu coloquei 2 pontos altos. Então, em cada espacinho de uma correntinha, eu coloquei 2 pontos altos. O restante foi tudo um ponto alto para cada ponto de base. Agora, eu vou iniciar a minha carreira de bloquinhos. Eu vou subir aqui, ó, essa daqui é a carreira de número 10. Então, estou iniciando com vocês a carreira de número 11, contando a partir daqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou iniciar agora a carreira de número 11 e também a minha primeira carreira de bloquinhos. Eu vou subir aqui 3 correntinhas para dar altura de um ponto alto. Vou no próximo ponto alto, faço um ponto alto. E no próximo ponto também faço um ponto alto. Então, fico com 3 pontos altos. Eu vou fazer 2 correntes de separação, vou pular 2 pontos de base, vou no terceiro e faço um ponto alto. E a partir daqui, eu vou fazer o meu bloquinho, um ponto alto para cada ponto alto de base.
faço duas correntes novamente, pulo dois pontos altos de base, vou no terceiro e faço a partir daqui o meu bloquinho de três pontos altos. Um ponto alto para cada ponto de base, vou no próximo um ponto alto, no próximo outro ponto alto. Duas correntes, pulo dois pontos de base, vou no terceiro um ponto alto, no próximo outro ponto alto e no próximo outro ponto alto. Pessoal, eu faço com duas correntinhas de separação, mas se você quiser que fique mais fechadinho, você pode fazer apenas com uma corrente de separação. Porém, você também terá que diminuir o ponto que você pula. Aqui eu pulo dois pontos de base, e se eu fizer com apenas uma corrente, vai ficar repuxando. Então, eu pulo, se você quiser que o espacinho fique mais fechadinho, você faz apenas uma corrente, mas pula também somente um ponto de base. Aí, você vai ter que calcular aí pros bloquinhos dar certinho, tá bom? Fiz aqui, ó, vou fazer duas correntes, laço a minha agulha, pulo dois pontos de base, vou no terceiro e faço o meu primeiro ponto alto do meu outro bloquinho. No próximo ponto, eu faço outro ponto alto e no próximo ponto, outro ponto alto. Então, aqui tenho mais um bloquinho de três pontos altos. Duas correntes, pulo dois pontos de base, vou no terceiro e a partir daqui eu vou fazer o meu bloquinho de três pontos altos. Um para cada ponto de base. Duas correntes, pulo dois pontos de base, vou no terceiro, faço o meu primeiro ponto alto. No próximo ponto, outro ponto alto. E no próximo ponto, outro ponto alto. Duas correntes, pulo dois pontos de base, ó, um, dois. No terceiro, eu faço o meu primeiro ponto alto do meu próximo bloquinho. No segundo, outro ponto alto. E no terceiro, outro ponto alto. E vai ficando assim, e ela já começa a emborcar para fazer a caída da nossa capa de garrafão. Vou fazer mais duas correntes, pulo dois pontos de base, no terceiro eu faço um ponto alto, e no próximo outro ponto alto, e no próximo ponto outro ponto alto. Assim eu vou fazer em toda a volta, sempre fazendo um bloquinho de três pontos altos, pulando dois pontos de base e duas correntinhas de separação. Pessoal, voltei aqui porque eu já estou finalizando a minha carreira, olha, já tá criando a curvinha. E para falar com vocês quantos bloquinhos que deu, porém aqui, ó, o meu último bloquinho deu aqui dois pontos altos. E eu vou fazer aqui, ó, para dar a mesma quantidade de pontos pulados aqui, ó. Se bem que eu posso fazer aqui que não vai dar muita diferença não, ó. Ficou aqui, ó. Esse espacinho aqui e esse aqui do ladinho do ponto. Então, vou fazer duas correntes e vou vir aqui, ó, uma, duas na terceira e vou fechar com um ponto baixíssimo. E ficou aqui, ó, o espacinho, tá vendo? De um ponto somente, mas não tem problema. Agora, se eu não quiser deixar somente esse espacinho de um ponto, eu faço esse ponto alto dentro desse aqui. Mas aqui não tem problema nenhum, não. Se você der alguma alteração no seu aí, você pode fazer aqui, ó, o ponto alto dentro desse ponto alto aqui, tá? Agora, pessoal, eu vou iniciar a carreira de número 12, que também é de bloquinhos. Eu vou caminhar aqui, ó, com ponto baixíssimo pelos próximos pontos, ó, por dois pontos, até chegar aqui no espacinho de correntinha. Chegando aqui no espacinho de correntinha, eu vou subir três correntinhas para dar altura de um ponto alto. Volto aqui no espacinho de duas correntinhas e vou fazer mais dois pontos altos, formando três com as minhas três correntinhas. Então, aqui eu já tenho o meu primeiro bloquinho da carreira de número 12. Vou fazer duas correntes, vou pular os três pontos altos, vou lá no espacinho de correntinha e vou fazer os meus três pontos altos. E eu vou contar com vocês aqui, que eu acabei esquecendo, quantos bloquinhos deu aqui na minha volta toda. Então, aqui, eu vou colocar assim para ficar melhor para contar, mas agora ele já começa a emborcar para fazer a volta. Então, contando aqui a partir do primeiro, eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 bloquinhos de 3 pontos altos. Então, a volta toda, eu fico com 29 bloquinhos. E isso pulando os meus dois pontos de base lá, como eu mostrei pra vocês. Vou pro próximo bloquinho e vou fazer 3 pontos altos. Duas correntes, vou lá no próximo bloquinho, ó, no próximo espacinho de correntinha, e vou fazer mais um bloquinho de 3 pontos altos. Duas correntes, pulo os 3 pontos altos, vou no espacinho e faço mais um bloquinho de 3 pontos altos. Então, agora, eu vou intercalando os bloquinhos, olha, aqui eu tinha bloquinho, então, não faço em cima, eu faço no espacinho. Duas correntes, pulo os 3 pontos altos do bloquinho, vou no espacinho de correntinha e faço os meus 3 pontos altos. Duas correntes, pulo os 3 pontos altos, vou no espacinho de 2 correntinhas e vou fazer os meus 3 pontos altos aqui. Pessoal, eu fiquei com 29 bloquinhos de 3 pontos altos, porque eu pulei 2 pontos de base fazendo 2 correntinhas. Agora, se você quiser um espacinho menor, você vai ter que pular menos pontos, como eu falei. Você vai ter que pular apenas 1 ponto de base e fazer apenas uma correntinha. Aí, com certeza, o seu dará mais bloquinhos aqui, tá? Aí, você, na hora que for fazendo, você vai ter que ir vendo quantos que vai dar. Eu só faço assim, com 2 correntinhas e pulando os 2 pontinhos de base. Eu acho que assim fica perfeito. Ó, faço aqui 2 correntinhas, laço a minha agulha, pulo os 3 pontos altos, vou no próximo espacinho e vou fazer aqui os meus 3 pontos altos. 2 correntes, pulo os 3 pontos altos, vou no espacinho e faço os meus 3 pontos altos. Agora, vai ser somente assim, tá? Vou mostrar pra vocês aqui. Agora, vai ficando assim, ó, a nossa carreira. Eu vou seguir fazendo aqui por toda a volta, volto para finalizar e a gente iniciar a próxima carreira. Já finalizando aqui a segunda carreira de bloquinhos, eu fiz aqui as minhas 2 correntinhas, agora eu vou vir aqui na terceira correntinha que eu fiz para subir e vou fechar com um ponto baixíssimo. Fechei com ponto baixíssimo, eu preciso caminhar com ponto baixíssimo até chegar nesse espacinho aqui. Então, eu venho aqui no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo, e no próximo também um ponto baixíssimo. Venho no espacinho de correntinha e também faço um ponto baixíssimo. Agora, eu subo 3 correntes para dar a altura de um ponto alto, e vou fazer aqui mais 2 pontos altos, totalizando 3 com as minhas 3 correntinhas. Tenho aqui o meu primeiro bloquinho da minha terceira carreira de bloquinhos. Vou fazer 2 correntes, vou no próximo espacinho de correntinha e vou fazer 3 pontos altos. Duas correntes, vou no próximo espacinho de 2 correntinhas e faço novamente 3 pontos altos. Duas correntes, vou no próximo espacinho de 3 correntinhas e vou fazer novamente 3 pontos altos. Duas correntes, no próximo espacinho de 2 correntinhas, eu faço 3 pontos altos. Pessoal, agora vai ser só repetição daqui até o final da última carreira de bloquinhos. Eu vou descer aqui fazendo, ó, sempre vou fazer aqui 2 correntinhas no espacinho de 2 correntinhas, 3 pontos altos, até chegar aqui. Sempre quando chegar aqui, você finaliza com um ponto baixíssimo e caminha com um ponto baixíssimo para chegar no espacinho. Eu vou seguir fazendo aqui, vou finalizar essa terceira carreira e eu preciso fazer aqui um total de 19 carreiras de bloquinhos. Então, aqui na carreiras de bloquinhos, eu tenho que ficar com 19 carreiras de bloquinhos. Eu tenho aqui 3, então, eu tenho que fazer mais 16 carreiras. Contando a partir dessa primeira aqui, a partir daqui, eu tenho que ter até o final 19 carreiras de bloquinhos. Eu vou seguir fazendo até completar as minhas 19 carreiras de bloquinhos e vou voltar.
Sempre quando você finalizar aqui, ó, na terceira correntinha, você vai ter que caminhar com ponto baixíssimo pro espacinho. E isso em todas as carreiras, tá? Eu vou seguir fazendo aqui até completar as minhas 19 carreiras de bloquinho. Lembrando que eu não estou contando essas daqui de cima, eu só estou contando as de bloquinho. Então, aqui eu tenho 3, eu preciso fazer mais 16 carreiras de bloquinhos, totalizando 19 carreiras de bloquinhos contando a partir daqui, tá bom? Eu vou finalizar aqui e vou fazer até completar 19 carreiras, aí eu volto pra gente continuar. Já finalizei aqui, ó, todas as minhas carreiras de bloquinhos. Como eu falei pra vocês, eu ia continuar fazendo até completar as 19 carreiras de bloquinho. Então, contando a partir daqui da primeira, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 carreiras de bloquinho. Então, depois que eu fiz aqui a base, ó, da minha capa de garrafão, eu comecei aqui, ó, os bloquinhos de 3 pontos altos intercalados por 2 correntinhas. Então, as carreiras de bloquinhos são 19 carreiras, ok? Agora, eu vou iniciar aqui, ó, a carreira de pontos altos. Depois que eu faço aqui as minhas 19 carreiras de bloquinhos, de 3 bloquinhos intercalados por 2 correntinhas, eu vou fazer uma carreira de pontos altos apenas. Então, eu subo aqui, ó, 3 correntes para dar a altura de um ponto alto. Venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no espacinho de 2 correntinhas, eu vou fazer 2 pontos altos. Agora, eu vou trabalhar um ponto alto para cada ponto alto de base. E no espacinho de 2 correntinhas, 2 pontos altos. Volto a fazer um ponto alto para cada ponto alto de base. E no espacinho de 2 correntinhas, 2 pontos altos. Assim, eu vou fazer até o final, sempre fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base. E no espacinho de correntinha, 2 pontos altos. Contando, pessoal, daqui do início até lá embaixo, eu vou contar com vocês quantas carreiras dá até aqui embaixo. Ó, contando daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 com essa que eu estou começando agora de pontos altos. Então, aqui em cima, ó, a base da nossa capa de garrafão são 10 carreiras até aqui. As de bloquinhos de 3 pontos altos são 19 carreiras. E aqui, ó, eu estou iniciando a carreira de ponto alto. Contando a partir daqui de cima, essa daqui é a carreira de número 30, tá bom? Eu vou seguir fazendo aqui em toda a volta, sempre fazendo um ponto alto para cada ponto alto de base. E no espacinho de 2 correntinhas, eu faço 2 pontos altos. Quando eu finalizar aqui, eu volto para a gente iniciar a próxima carreira. Finalizei aqui a carreira de número 30 da nossa capa de garrafão, que foi somente de pontos altos. Eu fui fazendo um ponto alto para cada ponto de base e somente nos espacinhos de 2 correntinhas eu coloquei 2 pontos altos. Agora, eu venho aqui na terceira correntinha que eu fiz para subir e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou iniciar a carreira de número 31, que vai ser um pouquinho diferente. Eu vou subir aqui, ó, 3 correntinhas para dar a altura de um ponto alto. Venho no próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço 2 correntes, pulo 2 pontos de base, ó, 1, 2, vou no terceiro e faço um ponto alto. E no próximo ponto, eu também faço um ponto alto. Faço 2 correntes, pulo 2 pontos de base, vou no terceiro e faço um ponto alto. E no próximo, também vou fazer um ponto alto. Agora, eu vou fazendo assim, grupinho de 2 pontos altos separados por 2 correntinhas, ó. Pulo 2 pontos de base,
faço 2 pontos altos, um para cada ponto de base. 2 correntes, pulo 2 pontos, faço 2 pontos altos, um para cada ponto de base. Faço 2 correntes, pulo 2 pontos de base, vou no próximo e faço 1 ponto alto, e no próximo também outro ponto alto. Já tenho aqui mais um grupinho de 2 pontos altos. 2 correntes de separação, vou pular 2 pontos, ó, 1, 2, vou no próximo, faço o meu primeiro ponto, e no próximo ponto alto, eu faço o meu segundo ponto. Então, tenho mais um bloquinho aqui, mais um grupinho de 2 pontos altos. 2 correntes, pulo 2 pontos de base, vou no próximo, eu faço 1 ponto alto, e no próximo, o meu segundo ponto alto. 2 correntes, vou pular 2 pontos de base, e aqui no terceiro, eu já faço o meu primeiro ponto do meu grupinho. Volto aqui no outro ponto, ó, e faço mais um. Agora, eu vou seguir fazendo assim em toda a volta. 2 pontos altos, 2 correntes, pulo 2 de base, faço 2 pontos altos. 1 para cada ponto de base, tá? Não são juntos. 2 correntes, pulo 2 pontos de base e faço o meu grupinho de 2 pontos altos, ó. Assim, eu vou seguir fazendo em toda a volta nessa carreira de número 31. Eu vou seguir fazendo as minhas aqui, quando eu finalizar a carreira de número 31, eu volto pra gente iniciar a próxima carreira. Já finalizando aqui a minha carreira de número 31, que é a de bloquinhos de 2 pontos altos intercalados por 2 correntinhas, eu voltei por quê? Porque aqui vai dar uma diferençazinha, ó. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4 pontos de base, e eu preciso fazer o meu bloquinho com 2 pontos de separação, mas não vai dar. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pular um ponto aqui, ó, venho no próximo e faço 1 ponto alto. E aqui no próximo também, eu vou fazer 1 ponto alto. Então, nesse daqui do final, eu fiquei apenas com 1 ponto de separação em cada lado, tá? Vou fazer aqui, ó, 2 correntes, vou vir aqui na terceira correntinha que eu fiz pra subir e vou fechar com 1 ponto baixíssimo. Somente aqui nesse do final, que ficou apenas 1 ponto de cada lado de separação, tá? O restante todos foram 2. Aqui eu fiz assim porque não ia dar 2 pontos. E ficou assim, ó. Agora, eu vou subir aqui para iniciar a carreira de número 32. Eu vou fazer 3 correntinhas para subir. Vou no próximo ponto e faço 1 ponto alto. Essa carreira, ela será apenas de pontos altos, tá? No espacinho de 2 correntinhas, eu vou fazer 2 pontos altos. E para cada ponto alto de base, eu faço 1 ponto alto em cima. Então, aqui nos 2, eu faço 2 pontos altos, 1 para cada ponto. No espacinho de 2 correntinhas, eu vou fazer 2 pontos altos. E agora, eu faço 1 ponto alto para cada ponto alto de base. No espacinho de 2 correntinhas, 2 pontos altos. E agora, faço 1 ponto alto para cada ponto alto de base. Assim, eu vou fazer em toda a volta, tá? Vai ser somente pontos altos. Sendo que só aqui no espacinho, eu coloco 2 pontos altos, no espacinho de correntinha. E em cima dos 2 pontos altos, eu faço 1 ponto alto para cada um. Eu vou seguir fazendo isso aqui em toda a volta. Sempre fazendo 1 ponto alto para cada ponto de base, e nos espacinhos de correntinhas, eu coloco 2 pontos. Eu vou seguir fazendo em toda a volta, e volto pra gente finalizar e iniciar a próxima carreira, que já vai ser a primeira do bico. Finalizei aqui a carreira de número 32, que foi a de pontos altos somente, ó, 1 ponto alto para cada ponto alto de base, e 2 pontos altos no espacinho de correntinha, 1 ponto alto para cada correntinha. Agora, eu vou finalizar aqui na terceira correntinha que eu fiz para subir com 1 ponto baixíssimo. Agora, eu vou iniciar a primeira carreira do bico. Como que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer aqui 3 correntinhas para dar altura de 1 ponto alto e mais 3 correntinhas para virar. 1, 2, 3. Venho aqui, ó, laço a minha agulha e volto no mesmo ponto de base. E faço um vezinho. Olha só, ficou um vezinho. Agora, eu vou pular 1 ponto de base, venho no próximo e faço 1 ponto baixo. Faço
uma, duas, três correntes, pulo dois pontos de base, vou no terceiro, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, pulo dois pontos de base, vou no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, pulo dois pontos de base, vou no terceiro e faço um ponto baixo. Fiquei com três argolinhas de três correntinhas, depois que eu fiz o meu Vzinho. Agora que eu finalizei com ponto baixo, eu laço a minha agulha, pulo um ponto de base, vou no próximo e já faço um ponto alto do meu próximo V, ó. Agora eu faço três correntes. Laço a minha agulha e volto no mesmo ponto de base e vou fazer outro ponto alto. Tenho mais um Vzinho. Pulo um ponto de base, vou no próximo e faço um ponto baixo. Fiquei assim, ó, com o meu Vzinho. Faço três correntes, pulo dois de base, no próximo, um ponto baixo. Três correntes, pulo dois de base, no próximo, um ponto baixo. Novamente, três correntes. Pulo dois de base, vou no próximo, faço um ponto baixo. Laço a minha agulha, ó, daqui sem corrente de separação, tá? Laço a minha agulha, pulo um ponto de base, vou no próximo e já faço o meu ponto alto do meu V. Faço três correntes, laço a minha agulha, volto no mesmo ponto de base e faço outro ponto alto, formando assim o meu Vzinho. Pulo um ponto de base, vou no próximo e faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, pulo dois pontos de base, vou no terceiro, faço um ponto baixo. Três correntes novamente, pulo dois de base, no terceiro eu faço um ponto baixo. Três correntes novamente, pulo dois de base, vou no terceiro e faço um ponto baixo. Fiquei novamente com três argolinhas de três correntinhas, depois que eu fiz o meu Vzinho aqui, ó. Laço a minha agulha, pulo um ponto de base, vou no próximo e já faço o meu ponto alto, ó. Uma, duas, três correntes, laço a minha agulha, volto no mesmo ponto de base e faço mais um ponto alto, formando assim o meu Vzinho. Pulo um ponto de base e finalizo aqui com um ponto baixo. Ó, como que fica? Agora, faço três correntes e vou voltar a fazer as minhas argolinhas de três correntinhas. Uma, duas, três correntes, pulo dois de base, no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, pulo dois pontos de base, no terceiro, um ponto baixo. Fiquei novamente, depois do meu Vzinho, com três argolinhas de três correntinhas. Laço a minha agulha, ó, depois que eu fiz o ponto baixo, pulo um de base, vou no próximo e já faço o meu ponto alto. Três correntes, laço a minha agulha de novo, volto no mesmo ponto de base e faço mais um ponto alto. Pulo um ponto alto de base, vou no próximo e faço o meu ponto baixo. Assim, eu vou seguir fazendo em toda a volta. Se der alguma alteração aqui, eu volto para falar para vocês. Pessoal, eu voltei porque aqui no finalzinho deu uma alteração realmente. Como eu comecei aqui com o Vzinho, eu preciso que as minhas argolinhas cheguem aqui, né? Eu preciso finalizar com as minhas argolinhas de três correntinhas. Então, aqui, ó, eu fiz as três alcinhas de três correntinhas, normalmente, depois do meu Vzinho, ó. Agora, na hora de fazer o meu Vzinho, ao invés de pular um ponto somente, eu vou pular dois, ó. Pulo esse e pulo esse, vou no terceiro e faço o meu ponto alto. Faço uma, duas, três correntes, laço a minha agulha e volto no mesmo ponto de base e faço um ponto alto. Por quê? Pra dar certinho lá no final. Agora, eu vou pular aqui também dois pontos de base pra finalizar, ó. Venho aqui no próximo e faço o meu ponto baixo. Então, aqui nesse último Vzinho, eu pulei dois pontos de base aqui, antes de começar o ponto alto, e dois pontos de base aqui. Vou fazer uma, duas, três correntes, pulo uma, duas de base, vou na terceira, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, pulo dois de base, vou no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, pulo dois de base, vou aqui na terceira e faço um ponto baixo. Tá vendo só? Deu as minhas três argolinhas aqui. Aqui, ó, um, dois, três. Eu tenho que vir na terceira correntinha e fazer um ponto baixíssimo para finalizar. E ficou assim, ó. Deu certinho.
Só que aqui eu tô vendo que aqui não deu correntinha, não deu ponto de espaço. Então, eu vou desmanchar aqui. E aqui, desse lado aqui do leque, eu vou deixar, ó, dois. E aqui eu vou deixar somente um. Pulo somente um. Então, aqui, ó, eu pulei dois pontos de base. Desse lado aqui, eu vou pular somente um. E vou fazer as minhas três correntinhas, pulo dois de base, vou no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três. Pulo duas de base, vou na terceira, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, pulo dois de base, vou aqui no terceiro, um ponto baixo. Que aí, eu deixo um pontinho de separação aqui. Então, aqui no leque, ó, no leque não, no V, perdão. Eu pulei apenas aqui nesse ponto alto aqui, antes do primeiro ponto alto, eu pulei dois pontos de base. Aí, fiz o ponto alto, voltei, fiz o outro ponto alto no mesmo ponto de base. E aqui, eu pulei apenas um, como eu fiz em todos os outros leques. Somente nesse daqui que eu pulei dois. Aqui, eu pulei um, pra dar certinho aqui no final. Aí, aqui, ó, fiz o meu ponto baixo, depois que eu fiz as três argolinhas. Vem aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha, eu fecho com um ponto baixíssimo. E deu certinho que ficou tombadinho, tá vendo? Agora, eu vou caminhar com ponto baixíssimo aqui pra dentro da minha argolinha. Venho aqui e faço um ponto baixíssimo e subo três correntinhas pra dar altura de um ponto alto. E vou fazer aqui mais oito pontos altos, totalizando nove com as minhas três correntinhas. Tenho aqui, então, ó, nove pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove pontos altos, contando com as minhas três correntinhas. Venho aqui, ó, na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, vou na próxima argola, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, vou na próxima argola, um ponto baixo. Laço aqui a minha agulha, que eu já estou chegando aqui, ó, dentro do meu vizinho. E vou fazer aqui, novamente, os meus nove pontos altos. Pessoal, essa é a carreira de número 33, tá? Vou laçar aqui, ó, a minha agulha, venho aqui dentro do vizinho e vou fazer os meus nove pontos altos também. Um, dois, três, quatro... 5, 6, 7, 8 e 9. Então, tenho aqui 9 pontos altos novamente. Vou na próxima argolinha aqui, ó, e faço um ponto baixo. Uma, duas, três argolinhas, três correntinhas. Vou aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, na próxima argolinha, um ponto baixo. E nota que agora, eu tenho apenas duas argolinhas. Aqui na carreira anterior, eu tinha três. Agora, eu fico com apenas duas. Laço a minha agulha, ó, sem correntinha de separação, venho pra dentro do vizinho e vou fazer novamente nove pontos altos. Três, quatro, cinco, seis... 7, 8 e 9. Tenho novamente 9 pontos altos. Vou aqui na próxima argolinha de três correntinhas e faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Na próxima argolinha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Fiquei novamente com duas argolinhas entre os pontos altos. Laço a minha agulha, vou pra dentro do vizinho, ó, do próximo vizinho, e vou fazer nove pontos altos novamente. Então, agora, é isso, a gente vai formando lequezinhos de nove pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8 e 9. Pessoal, a forma que eu finalizei aqui pra dar certinho, foi o jeito que eu achei melhor. Caso você queira fazer de outra forma, também pode, tá?
que aqui nesse último vezinho aqui, ó, antes de chegar aqui onde eu iniciei, eu pulei aqui, depois que eu fiz, antes de fazer esse ponto alto aqui, ó, primeiro ponto alto do vezinho, eu pulei dois pontos de base. Do outro lado aqui, do ponto alto final, eu pulei apenas um. E deu certinho aqui que ficou um ponto alto aqui embaixo, ó, de espaço. Se eu tivesse pulado dos dois lados dois pontos, aqui não teria um ponto de espaço, tá? Essa foi a melhor forma que eu achei para finalizar. Se você achar outra, fica a seu critério. Assim, para mim, ficou bom, ó, tá vendo? E não deu alteração, as argolinhas não ficou muito juntinha. Para mim, ficou bom assim. Aí, eu vou seguir fazendo isso, ó, em toda a volta. Fazendo dentro dos vezinhos, 9 pontos altos. E fazendo aqui, finalizando nas correntinhas, ó. Venho aqui, ó, fiz os 9 pontos altos, venho na correntinha, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma, duas, três correntes, vou na próxima argolinha, um ponto baixo. E daqui eu já laço e vou pra dentro do leque fazer os 9 pontos altos. Assim, eu vou seguir fazendo em toda a volta. E volto pra gente finalizar. E outra coisa, eu tô fazendo a capa toda na cor crua, porque a pedido da cliente, como eu tinha que fazer uma encomenda. Eu já fiz a capa pra mãe dela, e ela gostou e pediu pra que eu fizesse outra pra ela. Eu falei, então, vou aproveitar e vou gravar a videoaula. Aí, estou gravando, já estou fazendo nessa cor, que já é o pedido da cliente, tá bom? Eu vou finalizar aqui, ó, vou seguir fazendo por toda a volta, e volto pra gente finalizar e já fazer a próxima carreira do bico. Já finalizando aqui, ó, a carreira de número 34, que é a carreira de pontos altos aqui, onde eu faço os 9 pontos altos. Eu fiz aqui, ó, o meu ponto baixo, agora, eu sem correntinha de separação, eu vou vir aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha que eu fiz pra subir, e vou fechar com um ponto baixíssimo. Fechei com um ponto baixíssimo, agora, eu vou iniciar a carreira de número 35, e também a penúltima carreira do nosso bico. Então, eu vou subir aqui, ó, três correntinhas para dar altura de um ponto alto e uma para virar, e ser a minha de espaço. Vou no próximo ponto alto, eu faço um ponto alto. Faço uma corrente no próximo ponto, um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto, um ponto alto. Uma corrente no próximo ponto, um ponto alto. Então, agora, para cada ponto alto de base, eu vou fazer um ponto alto, porém, intercalado com uma correntinha. Então, no final aqui, eu vou ficar novamente com 9 pontos altos. Só que agora, eu estou separando eles com uma corrente. Faço o último ponto alto aqui. Então, aqui no final, eu fico com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos altos, porém, separados por uma correntinha. Agora, no último aqui, eu não faço correntinha de separação, não. Eu venho aqui dentro da argolinha de três correntinhas, faço um ponto baixo, uma, duas, três correntes, na próxima argolinha, um ponto baixo. Então, na carreira anterior, eu tinha duas argolinhas, agora, nessa, eu fico com apenas uma. Sem correntinha de separação, eu laço a minha agulha, vou no próximo lequezinho de 9 pontos altos. No primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto e faço uma corrente de separação. Vou no próximo ponto, um ponto alto. E, novamente, separo com uma corrente. Vou no próximo ponto de base e faço um ponto alto. Então, agora, para cada ponto de base, eu faço um ponto alto, mas separo eles com uma corrente. Então, faço um ponto alto, uma corrente. No próximo ponto, um ponto alto, uma corrente de separação. No próximo ponto, um ponto alto e uma corrente de separação. No próximo ponto, um ponto alto e uma corrente de separação. Assim, eu vou fazer até completar os 9 pontos. Faço aqui no último ponto alto, apenas um ponto alto. Fiquei novamente com 9 pontos altos separados por uma correntinha. Venho aqui no espacinho, ó, na argolinha de três correntinhas, sem correntinha de separação, prendo com um ponto baixo, faço uma, duas, três correntinhas da minha argolinha, vou na próxima argola e faço um ponto baixo. Fico agora com uma argolinha apenas. Sem correntinha de separação, laço a minha agulha, vou pro próximo bloquinho de 9 pontos altos
E venho aqui, ó, no primeiro ponto alto, faço um ponto alto. Uma corrente. No próximo ponto, um ponto alto. E agora, é somente isso, pessoal. Para cada ponto do lequezinho de 9 pontos altos, eu faço um ponto alto em cima dele. Porém, eu separo com uma corrente. Na carreira anterior, era só pontos altos sem correntinha de separação. Nessa, eu fico com a mesma quantidade de pontos, que são 9, porém, eu vou separando com uma corrente. Fiz aqui o último ponto alto, não faço correntinha de separação. Venho aqui, ó, na argolinha de 3 correntinhas, prendo com um ponto baixo, 1, 2, 3 correntes, na próxima argolinha, outro ponto baixo. Então, fico com uma argolinha. Na primeira carreira aqui do bico, eu tinha 3 argolinhas, na segunda eu fiquei com 2, e agora nessa eu fico com apenas uma. E a nossa carreira vai ficando assim, ó. Essa é a carreira de número 35, contando desde aqui de cima, tá? Contando aqui desde o início até aqui, tá dando 35 carreiras. Eu vou seguir fazendo isso aqui por toda a volta. Volto pra gente finalizar e iniciar a última carreira da nossa capa e do bico aqui. Já finalizando aqui a carreira de número 35, eu fiz o meu ponto baixo aqui na argolinha, depois que eu fiz os pontos altos intercalados por uma correntinha. Fiz aqui o meu ponto baixo, agora faço 3 correntes. Vou na próxima argolinha e prendo com um ponto baixo. Venho aqui na terceira correntinha que eu fiz para subir e finalizo com um ponto baixíssimo. Aqui tá finalizada a carreira de número 35. E agora, a gente vai começar a carreira de número 36 e a última carreira aqui com o cru. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer uma correntinha e vou voltar aqui no mesmo lugarzinho, vou fazer um ponto baixo. Porque eu preciso fazer um picô aqui. Então, vou fazer aqui, ó, 1, 2, 3 correntes. Vou voltar aqui, ó, dentro das 2 argolinhas do ponto baixo e vou fazer um picô, fechando com ponto baixo. Vou no próximo ponto alto, faço um ponto baixo em cima dele, 3 correntes. Vou passar por dentro das 2 argolinhas do ponto, ó, as 2 alcinhas do ponto baixo, e vou fechar com um ponto baixo, formando mais um picô. Vou pro próximo ponto alto, faço um ponto baixo em cima dele. Faço 1, 2, 3 correntes, volto aqui, ó, nas 2 alcinhas do ponto baixo, passo, puxo o meu fio e prendo com um ponto baixo, formando um picô. Vou no próximo ponto alto, vou em cima dele, faço um ponto baixo. 1, 2, 3 correntes e vou passar por dentro das 2 alcinhas do ponto baixo e vou fechar com um ponto baixo, formando o meu picô. Vou pro próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Aqui, eu já tenho 4 picôs, ó, 1, 2, 3, 4. Eu tenho 1, 2, 3, 4 pontos altos trabalhados e o total de 4 picôs. Por quê? Eu estou fazendo o picô em cima de cada ponto alto. Então, aqui, eu vim pro próximo ponto alto, fiz um ponto baixo em cima dele. E esse daqui, como eu já tenho 4, esse daqui eu vou fazer com 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5. Vou vir aqui nas 2 alcinhas do meu ponto baixo e vou fechar com um ponto baixo, formando mais um picô. Porém, esse picô central vai ficar com 5 correntinhas, ele fica maiorzinho. Venho aqui, ó, no próximo ponto alto e faço um ponto baixo. E vou fazer mais um picô. Fechei com ponto baixo o meu picô, vou pro próximo ponto alto, em cima dele faço um ponto baixo. Subo 3 correntes para formar o meu picô. Passo por dentro das 2 alcinhas do ponto e fecho com ponto baixo, formando mais um picô. Vou pro próximo ponto alto, faço um ponto baixo em cima dele, 3 correntes para formar um picô. Passo por dentro das 2 alcinhas do ponto baixo e fecho com um ponto baixo, formando mais um picô. Agora, eu vou aqui pro meu último ponto alto, faço um ponto baixo em cima dele, 3 correntes para formar um picô. Passo por dentro das 2 alcinhas do ponto baixo e fecho formando um picô.
Agora, ao invés de eu fechar o meu picô com ponto baixo aqui, finalizar com ponto baixo dentro da argolinha, eu vou finalizar ele aqui, ó, nesse ponto baixo da argolinha, tá vendo? Antes das três correntinhas, eu não fiz aqui o ponto baixo aqui, então, eu vou finalizar aqui com um ponto baixo o meu picô. Vou fazer uma corrente e vou vir aqui pra dentro da argolinha e vou fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha e agora eu vou pular o ponto baixo e vou vir no ponto alto e vou fazer um ponto baixo. Vou subir três correntes para formar um picô e vou fazer aqui mais um picôzinho. Já estou trabalhando aqui o outro lequezinho de 9 pontos altos. Vou pro próximo ponto alto, um ponto baixo, três correntes para formar um picô. E sempre fechando no ponto baixo, ó. Venho aqui, ó, no próximo ponto alto, um ponto baixo, três correntes. Vou passar por dentro das duas argolinhas do ponto baixo e vou fechar formando um picô. Vou pro próximo ponto alto, um ponto baixo, três correntes. E vou fechar formando um picô. Então, aqui, ó, eu já tenho quatro picôzinhos de três correntinhas. Lembrando que eu estou trabalhando em cima de cada ponto alto, tá? Por isso, eu tenho quatro. Então, são quatro pontos altos, eu tenho que ficar com quatro picôs. Finalizei aqui, fechei o meu picô, vou pro próximo ponto, faço um ponto baixo. Agora, eu vou fazer o de cinco correntes, ó, duas, três, quatro, cinco. Vou passar por dentro das duas argolinhas para fechar o meu picô. Vou pro próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Então, aqui, eu tenho as quatro argolinhas de três correntinhas e tenho uma de cinco. Agora, eu vou voltar a trabalhar com três correntinhas e fazer quatro desse lado aqui também. Então, vou fazer aqui, ó, três correntes, fecho, formando um picô. Vou pro próximo ponto alto, em cima dele, eu faço um ponto baixo, faço três correntes e fecho, formando o meu picô. No próximo ponto alto, faço um ponto baixo, três correntes, passo por dentro das duas argolinhas e fecho com um ponto baixo, formando mais um picô. Vou pro último ponto alto aqui, ó, faço um ponto baixo em cima dele. Vou subir três correntes também. Eu preciso ter desse lado quatro picôzinhos também. Então, aqui, eu fiquei com quatro picôs desse lado, ó. Um, dois, três, quatro. Um picô central de cinco correntinhas, o picôzinho do meio. E aqui, quatro novamente, ó. Um, dois, três, quatro. Por quê? São nove pontos altos, pessoal. E eu estou trabalhando em todos os pontos, fazendo um picô. Porém, o ponto alto do meio, eu faço cinco correntes, tá? O restante, eu faço de três. Então, um, dois, três, quatro de três correntinhas. O do meio com cinco correntes e os outros quatro do outro lado com três correntes. Finalizei aqui, ó, fiz no último, fechei com ponto baixo. Agora, ao invés de eu fechar aqui no ponto, nas três correntinhas, eu vou fechar aqui, ó, no ponto baixo. Então, eu venho aqui no ponto baixo antes das três correntinhas e fecho com um ponto baixo. Faço uma corrente, venho na argolinha de três correntinhas, faço um ponto baixo. Uma corrente... Vou vir aqui, ó, no próximo bloquinho de nove pontos altos. Venho no primeiro ponto alto, eu pulo aqui, ó. Eu não faço no ponto baixo agora, não. Eu venho no primeiro ponto alto e faço um ponto baixo. E aqui, eu já faço o meu primeiro picô de três correntes. Vou pro próximo ponto alto, um ponto baixo, três correntes para formar um picô. Vou pro próximo ponto alto, faço um ponto baixo e três correntes para formar um picô. No próximo ponto alto, faço um ponto baixo e três correntes para formar mais um picô. Vou pro ponto alto aqui, ó, do meio, que eu já tenho aqui os meus quatro picôzinhos de três correntinhas, então, esse daqui é o do meio. Venho nele, faço um ponto baixo, subo cinco correntes. E fecho aqui, ó, com um ponto baixo, formando o meu picô central. Vou pro próximo ponto alto, faço um ponto baixo. Agora, eu vou trabalhar os meus quatro picôzinhos desse lado aqui também. Eu tenho os quatro desse lado, tenho o meu picôzinho de cinco correntes.
Agora, eu vou trabalhar os outros, ó. Vou pro próximo ponto alto, um ponto baixo e faço mais um picô de três correntinhas. Vou pro próximo ponto alto, um ponto baixo e faço mais um picô de três correntinhas. Chegando aqui no último ponto alto, eu faço um ponto baixo e três correntinhas. Passo por dentro das duas argolinhas do ponto baixo e fecho com um ponto baixo formando o meu picô. Agora, ao invés de fechar aqui na argolinha de três correntinhas, eu vou finalizar ele aqui, ó, nesse ponto baixo antes da argolinha de três correntinhas. Vem aqui, faço um ponto baixo. Uma corrente, vou na argolinha de três correntinhas e faço um ponto baixo. Faço novamente uma corrente, agora eu pulo esse ponto baixo depois da argolinha e venho no ponto alto e faço um ponto baixo. E já subo as minhas três correntes para fazer o meu picô. Assim, eu vou fazer em toda a volta. Por que que eu tô fazendo assim? Ao invés de finalizar na argolinha, tô finalizando no ponto baixo. Pra ficar uma distanciazinha, ó, do bico, um bico do outro, pra não ficar o picôzinho assim muito junto, tá vendo? Mas caso você queira que o picôzinho fique coladinho no outro, você também pode finalizar, ao invés de finalizar o picôzinho aqui, o último, no ponto baixo, você pode finalizar na argolinha e daqui já fazer o outro. Vim no outro bloquinho de pontos e já no primeiro ponto alto já começar a fazer. Eu faço assim porque eu gosto que fique essa distanciazinha, ó, de um bico pro outro. Mas caso você queira que fique juntinho, você pode fazer o fechamento do picô já aqui na argolinha, tá? Assim, eu vou seguir fazendo em toda a volta. Quando eu finalizar aqui o meu bico, eu vou voltar para mostrar para vocês como ficou. E vou também já mostrar para vocês como a gente vai fazer a colagem das aplicações. Já estou finalizando aqui a última carreira do meu bico, que é a carreira de número 36. Eu fiz aqui o meu último picô. Deixa eu só enfiar a agulha aqui, porque eu tô perdendo o meu ponto. Eu fiz aqui o meu último picô. Agora, ó, meu último não, meu penúltimo, vem aqui no próximo ponto alto e vou fazer mais um picô, que é o último. Passo por dentro das duas laçadinhas e finalizo aqui, ó, dentro das duas alcinhas aqui com um ponto baixo. Então, eu fiz aqui o meu último picô. Agora, eu venho aqui no ponto baixo, ó, faço um ponto baixo em cima dele. Faço uma correntinha e venho aqui na argolinha de três correntinhas e faço um ponto baixo. Uma correntinha e vou vir aqui, ó. Tá vendo? Bem aonde eu iniciei o próximo picôzinho e vou fechar com um ponto baixíssimo. Aqui eu já cortei o meu fio pra fazer o arremate. Eu fechei com um ponto baixíssimo, agora eu vou puxar essa pontinha do fio lá pra trás, ó. Puxo ela lá pra trás. E vou fazer o acabamento aqui atrás. Aqui, eu venho aqui, ó, divido o meu fio em dois. Como ele é fio 6, eu deixo três alcinhas para um lado, três alcinhas para o outro. E vou esconder aqui o meu fio, passar por baixo de algum pontinho desse aqui, ó. E vou puxar uma alcinha dessa aqui para lá. E aqui eu dou de 3 a 4 nozinhos. Eu não fiz aquele acabamento que geralmente eu faço, por quê? Por causa do meu fio, que eu cortei, meu fio ficou curto, tá vendo? Eu cortei antes de finalizar. Aí, depois que eu fizer o arremate, eu vou vir com a colagem das minhas flores. Que geralmente eu colo assim, ó. Eu coloco uma flor aqui, coloco uma aqui assim, ó. E a outra aqui assim. E sempre eu vou colocar a folha aqui de cima do meio, eu deixo essa alcinha de correntinha. As outras não. Tem a videoaula aqui no canal da folha normal, mas eu vou mostrar para vocês aqui como eu faço para deixar essa alcinha. Então eu vou fazer aqui com vocês uma folhinha. Eu vou iniciar aqui com o verde, esse daqui é a cor folha. É a 93-92. Eu inicio aqui fazendo um total de 14 correntinhas. Então, vou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fiz aqui as minhas 14 correntinhas. Geralmente, a folha, quando a gente vai iniciar, a gente inicia deixando aqui, ó, essa parte aqui sendo o bico da folha, a ponta da folha, né? Que é essa parte mais fina. Mas, como eu vou fazer esse cordãozinho aqui, eu vou iniciar aqui, deixando essa parte aqui sendo a parte de trás da folha, ó, debaixo da folha, que é essa daqui, que é mais redondinha. Então, eu vou pular aqui, ó, uma, duas, vou na terceira corrente e vou fazer um ponto baixo. Na próxima correntinha, eu faço um meio ponto alto. Agora, aqui, eu vou na próxima corrente, faço um ponto alto. E na próxima corrente, mais um ponto alto. Agora, eu vou trabalhar pontos altos duplos. Laço a minha agulha duas vezes, vou na próxima corrente, faço um ponto alto duplo. Peraí. Laço duas vezes, na próxima corrente, mais um ponto alto duplo. Laçada, tiro uma, laçada, tiro duas, laçada, tiro três. Laço duas vezes novamente, como são três, eu vou fazer mais um ponto alto duplo. Laçada, tiro uma, laçada, tiro duas, laçada, tiro três. Vou aqui, ó, na próxima corrente, vou fazer um ponto alto. E na próxima aqui, mais um ponto alto. Vou na próxima correntinha, faço um meio ponto alto. E na próxima corrente, eu faço um ponto baixo. Vou aqui, ó, nessa próxima corrente aqui, ó, de cima. E faço um ponto baixíssimo. Fiz um ponto baixíssimo, vou fazer uma corrente. Vou voltar no mesmo espacinho e vou fazer outro ponto baixíssimo. Agora, eu vou vir aqui, ó, aonde eu fiz um ponto baixo, eu vou fazer outro ponto baixo do outro lado. Aonde eu fiz um meio ponto alto, eu vou fazer um meio ponto alto. Agora, eu vou repetir tudo que eu fiz desse lado, eu vou repetir do lado de cá. Então, aqui na pontinha, ó, eu vou mostrar pra vocês de novo. Desmancho aqui para fazer com vocês de novo. Eu faço um ponto baixo aqui na penúltima correntinha e na última eu faço um ponto baixíssimo. Fiz um ponto baixíssimo, eu faço uma corrente, volto no mesmo lugar onde eu fiz o ponto baixíssimo e faço outro ponto baixíssimo. Vou na próxima corrente aqui, ó, que é onde está o meu ponto baixo, eu faço um ponto baixo. Aonde está o meu meio ponto alto, eu faço um meio ponto alto. Agora, eu vou só repetindo o que eu fiz do outro lado. Aonde tá ponto alto, eu faço um ponto alto. Novamente, outro ponto alto. Agora, eu vou repetir para cada corrente três. Aqui, ó, uma, duas, três. São três pontos altos duplos. Então, vou fazer aqui na próxima corrente o meu primeiro ponto alto duplo. Na segunda corrente, o meu segundo ponto alto duplo. E na próxima corrente, o meu terceiro ponto alto duplo. Vou no próximo corrente, vou fazer um ponto alto. E na próxima, outro ponto alto. Só vou repetir o que eu fiz do outro lado. Cheguei aqui onde eu fiz o meio ponto alto, eu vou fazer meio ponto alto. Aonde eu fiz o ponto baixo, eu faço um ponto baixo. E aqui, onde eu iniciei, ó, bem nessa correntinha aqui, ó, eu deixei duas correntinhas de espaço, bem nessa que virou, eu faço um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo. Se você quiser deixar a folha sem a cordinha, como você vai precisar, de seis folhas sem essa alcinha, você pode fazer seis folhas desse jeito. É só você cortar o fio aqui e arrematar e tá pronto. Mas, como eu vou fazer a alcinha pra poder prender... Eu vou fazer as minhas correntinhas. Aqui, ó, é um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 correntes, tá? Então, eu vou fazer aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. E aqui, eu posso cortar o meu fio. Agora, eu vou fazer o
a colagem do meu trabalho. Tá aqui prontinha a folha, ó. Essa flor aqui tem no canal, eu vou deixar aqui na descrição o link dela. E também vou deixar da folha que tem aqui no canal também. Mas como eu mostrei aqui, vocês podem fazer assim, tá bom? Você vai precisar para fazer a colagem de uma pistola de cola quente. Essa daqui que eu uso, ela é muito boa, a potência dela é muito boa e não solta. Essa minha pistola aqui, ela é da Ramos e Brito. Eu vou utilizar ela aqui para fazer a colagem, mas eu coloco sempre algo aqui por dentro, ó, do meu trabalho para não grudar um lado no outro. Então, eu vou pegar ali um livro, alguma coisa para eu colocar aqui dentro. Então, aqui dentro eu vou colocar um livro que a gente que não usa mais aqui em casa, que eu deixo só para recortar a figura. Eu coloco aqui dentro, ó, só para não grudar, ó. Eu insiro ele aqui dentro, ó, para não grudar uma parte na outra na hora que eu fizer a colagem, como eu estou colando com cola quente. Mas se você fizer com fio de seda, também é bom você colocar, porque como ele tem esse espacinho aqui, ó, a cola pode vazar do outro lado, tá bom? Então, eu coloco. Eu acerto aqui, ó, e aí eu vou vendo a posição melhor para que eu faça a minha colagem. Eu coloco primeiro as flores. Eu vou colocar essa florzinha aqui e vou deixar as duas aqui embaixo. Aí, eu venho aqui, ó, com a folha, com o raminho, coloco aqui por baixo da flor, ó. Vendo? Coloco ela aqui. Vou colocar a outra assim também, ó. Um pouco por baixo da flor. Deixa eu puxar aqui. E ajeito. Vejo como que tá, vou descer um pouco as minhas flores, porque eu quero que fique mais para baixo aqui a minha colagem, tá? Não muito lá em cima, não. Aí, eu vou descer aqui um pouco as flores, vou ajeitando. Isso antes de eu começar a colagem, tá? Que aqui tem como eu ajeitar. Depois que eu começar a colar, aí já não tem mais. Então, eu venho aqui, ó, ajeito tudo direitinho. Fiz aqui, coloquei as flores, ó, na direção que eu coloquei, tá vendo? Mais pra baixo. Aí, essas aqui também, eu vou colocar assim, ó, duas folhas, saindo de baixo delas também, ó. Vendo? Coloco muito lá pra dentro as folhas, não, porque eu quero que elas apareçam bem. Vou colocar duas do outro lado também, ó. Eu ajeito tudo antes de começar a minha colagem. Aí, vai ficar assim, ó. Aí, já está feito aí. Eu vou vir aqui agora com a minha pistola de cola quente e já vou começar a colagem. Eu venho aqui por baixo da flor, ó. Boto um pouco de cola. E essa flor aqui já tá fixada. Olha só como que essa pistola é boa, sai até fumaça. Venho aqui, ó. Aonde tá aquela folha. Já vou colar aqui a pontinha dela. Faço a mesma coisa do outro lado. Aonde tá a outra folha inserida. Eu posso colocar um pouquinho de cola aqui nela. E inserir ela ali. Aí, eu vou e ajeito. Segura um pouquinho por ser cola quente. É bom segurar. Aí, agora, eu vou vir nessa flor aqui, ó. Nessa folha aqui, vou vir aqui no raminho dela. Vou botar cola. Bota um pouco de cola ali embaixo também. E vou colar ela aqui. E assim, eu vou fazendo a colagem da flor e também das folhas. Já vou colando aqui, ó. Ah, Cris, eu posso colar com linha de seda? Pode colar com a linha de seda.
Caso você não queira colar, queira costurar, também você pode. Eu, quando eu vou costurar, depois que eu aprendi a colar com essas coisas aqui, eu já não costuro mais, não. Mas, quando eu costurava, eu deixava tudo no lugar com cola de silicone e depois eu dava os pontinhos com a linha de costura. Mas agora, pessoal, eu não costuro mais, eu somente faço a colagem das minhas aplicações. Eu acho bem melhor assim. Então, vou colar aqui as flores só para não ficar, não perder elas aqui do lugar. Fixar elas aqui no lugar. Vou dar um pinguinho de cola aqui na folha também, ó. Na parte de baixo, vou colocar aqui debaixo da flor. E na outra também a mesma coisa, só para não sair do lugar. Vou fazer a mesma coisa na outra flor, ó. Vou lá na folha. Já deixei a folha no lugar e a flor também. Agora, eu posso ir virando aqui o meu trabalho sem medo de soltar. E assim também eu vou levantando aqui de vez em quando, ó, pra não grudar no livro. Vou fazendo as colagens agora, ó. Gente, cola quente, cola mesmo. Teve uma vez que eu fui colar aquela mega flor Cris, que é uma criação minha, na parede aqui para fazer uma live. E depois eu não consegui tirar, saiu um pedaço do embolso da parede junto com a flor. Então, ela cola assim. Vou aqui na outra folha. E assim eu vou fazendo a colagem de todas as peças aqui, as aplicações. Mas como eu falei, caso você não queira colar, você pode costurar. Aí eu venho colando o restante da flor, ó. Passo cola. E vou colando. Tem gente que utiliza cola de trabalho manual, cola jeans, e diz que não solta. Eu, particularmente, nunca usei. Então, a cola quente, eu sei que fica bem o trabalho, e o fio de seda também. Mas eu colo bem, todas as pontinhas da peça eu venho colando, ó. Eu venho levantando aqui as alcinhas da flor, vejo aonde eu não colei e ponho um pouquinho de cola e colo. Então, quer dizer, assim também o trabalho fica bem colado. São as duas técnicas que eu uso hoje para colar o meu trabalho, é essa e a do fio de seda. Assim, eu vou fazendo aqui a colagem de todas as peças aqui, de todas as aplicações. E quando eu finalizar aqui, eu vou voltar para mostrar para vocês eles colados, tá bom? Eu vou fazendo aqui a colagem e depois eu volto para mostrar para vocês finalizado. Já finalizei aqui a colagem das minhas aplicações, olha. Agora eu posso tirar aqui o livro, que é só mesmo para não grudar uma parte na outra. E aqui tá finalizada. Já fiz aqui o acabamento aqui da ponta. Agora, eu vou colocar ela aqui no garrafão para que vocês possam ver. Olha como que ela fica linda, olha. Linda, né? E também, pessoal, também tem a cordinha aqui, ó, que eu já ia esquecendo de fazer com vocês. A cordinha pra gente passar aqui. A cordinha eu vou fazer na mesma cor do trabalho aqui, com o cru.
mas você pode estar utilizando a sua criatividade e fazer a cordinha de acordo com a cor que você quiser, combinando aqui com as flores. E para passar aqui, ó, embaixo, eu vou precisar de um cordão de correntinhas, você vai fazer apenas correntinhas. Aqui eu fiz um total de 225 correntinhas, porque eu gosto que caia o lacinho, que dê um lacinho maior e que ele caia. Então, eu vou iniciar aqui, ó, a colocação do meu cordão de 225 correntinhas, bem aqui, ó, na direção das flores, ó. Eu insiro aqui e vou passando assim, ó. Nesses pontos altos que eu deixei aqui, ó, esse bloquinho de dois pontos altos, tá vendo? Eu vou passando, ó, desço e subo por trás do ponto alto. Vou passando aqui, vou puxando para dar para circular toda a volta. Olha só como eu vou fazendo a colocação. Eu estou utilizando a cor crua, mas você pode utilizar a cor de sua preferência, o amarelo, o vermelho, uma cor que combine com a florzinha. Estou fazendo a cor crua porque o meu é encomenda, tá? Eu aproveitei para gravar para vocês. Vou circulando aqui, ó. Lembrando, pessoal, que eu só passo, tá? Ele não é para ficar repuxando, não. Eu só vou passando o meu cordãozinho só para dar aquele detalhe. Ele não é para franzir, não. Vou passando ele aqui. Aí, aqui eu viro o meu trabalho e vou passando aqui atrás também, ó. E é bem rápido para passar. Eu vou colocar na ponta desse cordãozinho uma pérola. Mas, caso você não queira ou não tenha a pérola, também não precisa colocar, não. Eu vou colocar porque eu acho que fica bem bonito. E valoriza mais o trabalho, né? Aí, eu vou virando aqui, ó, e vou passando. E depois, caso uma ponta fique maior do que a outra ali, eu vou ajeitando, vou puxando até ficar do jeitinho. Então, eu vou entrar aqui, ó, nesse daqui, ó, e vou sair lá onde tá saindo o meu fio, ó. Essa ponta aqui ficou um pouquinho maior, então, eu vou dar uma puxadinha aqui, ó. E vou puxando pra ajeitar ela ali. Mas eu puxo de uma forma que não fique repuxando também o meu cordãozinho. Aí, ficou agora. Aí, eu pego a pérola. Essa pérola aqui minha é a número 10. Eu venho aqui, ó, na pontinha. Dou uma enroscadinha aqui, ó. Se você quiser pegar, passar cola na ponta, esperar secar, você pode, tá bom? Ó, dou uma enroscadinha. E agora, eu pego a pérola, ó. Deixa eu cortar essa ponta minha aqui. Que além dela tá grande, ela tá bem desfiada. Então, eu vou ter dificuldade demais de passar a pérola aqui. Com a agulha não vai dar, por quê? Deixa eu pegar a cola. Eu faço isso aqui, ó, aí eu venho com cola de escola mesmo aqui na pontinha. Passo a cola, aperto assim e venho enroscando o fio. É cola branca, ó, de escola mesmo, essa daqui. Aí, eu venho, vou passando assim, ó, e vou enroscando o fio. Faço a mesma coisa na outra ponta. Só que assim, eu tenho que esperar um pouquinho para que a cola seque. Agora, eu pego a pérola, essa aqui é a pérola número 10, e passo, ó. Facilita muito na colocação da pérola. Se você usar agulha, não vai dar certo por causa da pérola. A agulha não vai entrar. E agora, eu dou dois nozinhos aqui, ó.
e 2. Vou pegar a outra pérola, vou na outra ponta lá. E vou fazer a mesma coisa. Lembrando que essa pérola aqui que eu estou utilizando é a pérola número 10, tá? Coloquei ali, aí eu venho aqui, tô dois nozinhos na ponta. Pra prender a pérola, pra ela não soltar quando lavar. Prontinho. Agora, eu corto o excesso da ponta aqui, principalmente essa que eu deixei maior. E agora, é só dar o lacinho aqui, ó. Eu venho e dou o meu laço. Olha só que bonitinho. Agora, eu vou colocar aqui na capa do galão de água, do garrafão. Não vai dar pra mostrar pra vocês eu colocando, né? Porque o meu tripé é baixo, mas eu vou colocar aqui e vou mostrar pra vocês ela no garrafão. Ela nem fica difícil de entrar, ela entra com facilidade. Eu vou tentar mostrar pra vocês. Ó, já coloquei, já vestiu bem aqui. Ajeito ela, ajeito o meu lacinho. Principalmente, pessoal, na hora que vocês forem tirar a foto, sempre ajeita, tá? Deixa eu tirar aqui do tripé pra mostrar pra vocês. Aí, tá finalizado, ó, o garrafão. O biquinho fica aqui em cima, ó. Ela veste aqui. Aqui, a pessoa coloca a bomba de água pra puxar a água. E aqui tá prontinha, finalizada, ó. A nossa capa, olha que coisa mais linda. Olha aqui o lacinho. Eu sempre, quando eu vou tirar a foto, eu ajeito o lacinho. Olha só como que ela ficou linda. E essa foi a nossa videoaula. Eu espero que você tenha gostado. Não se esqueça de deixar o seu like. É muito importante aqui pro canal, me ajuda muito. Comenta aqui abaixo o que você achou e compartilhe o vídeo com as amigas para que mais meninas possam ver. E assim também, dá aquela força aqui pro canal, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e que Ele abençoe a todos nós.